pública para pesca no Brasil. Não existe, é uma enganação só. E o pescador artesanal, ele é muito massacrado. E se você, se os governantes entender que usa a metade do peixe do Brasil que vocês consomem, quem bota é o pescador artesanal, não é o industrial. Nós somos a maioria no mar, o artesanal. Só que nós somos desassistidos. Então, qual o problema da pesca no Brasil? Não vou falar só de búzio, não. Nós temos um problema da pesca no Brasil. Qual o problema da pesca no Brasil? Chama-se as traineiras industriais, que nós chamamos os pau-broco. Quando esses barcos começaram a surgir, de 15 anos para cá, começaram a acabar com a pesca. São barcos que matam, oh, Raul, para ter uma ideia, eles matam num barco desse 150 toneladas, 200 toneladas de peixe num barco desse. Você bota aí 150 toneladas de peixe para o pescador artesanal, ele pesca 5 anos, 6 anos sem acabar o 10, né? Porque é uma pesca mais leve, né? Ou é pesca na mão, na linha ali, caçar o peixe, ou você vai botar uma rede para matar um peixe. Então a gente não vai acabar com o mar. Agora, a pesca industrial de alta escala está acabando com o mar. Por exemplo, você não tem mais sardinha em búzio. As traineiras não deixam a sardinha passar para a terra. Então, a pesca, que o pescador artesanal é um pescador de mais perto, de costão, de beirada de ilha, né? E a gente tem que esperar o peixe vir de fora para a terra, para a gente poder pescar. As traineiras não deixam passar. Você vai para fora com os barcos, igual a gente vai, é traineira para tudo quanto é lado, com rede de não sei quantos quilômetros de comprimento. É um circo de Maracanã. A pesca está acabando, então a sardinha é o primeiro motivo que está acabando com a pesca no Brasil. Se acabar com a sardinha de vez, todo mundo vai acabar com a pesca. Porque a maior alimentação do mar é a sardinha. E a gente não está tendo mais a sardinha, porque a traineira não deixa a sardinha encostar para a gente. Se a sardinha não vem, nenhum peixe vem com ela. Porque o que traz o peixe dentro da bacia de búzios é a sardinha. E a gente não tem mais sardinha. Eu diria assim o seguinte, eu disse para o ministro uma vez, eu quer ver a pesca voltar para o Brasil? Para as traineiras pau-bloco, que são todos ricos, donos, são todos empresários. Tem os pescadores que são os pobres que estão lá dentro. Dá o seguro defeso durante um ano e meio para aqueles pescadores das traineiras, mas para elas. A sardinha vai fazer assim, vai voltar. Vai voltar, aí volta todo o peixe. Volta em abundância. Então o maior problema no mar chama essas traineiras industriais, que é um problema, é um conflito entre a gente e eles, enorme, gigante. Tá? O segundo momento vem as empresas de petróleo, que estão loteando o mar todo. Hoje você vai, vocês não vão para o mar igual a gente. Você vai para o mar hoje, eu saí ontem, fui a 45 milhas, né, ontem. Meu irmão, tu olha lá para o meio do mar, lá só mar, céu e água, você não vê nada, tá? Mas tu olha para o meio do horizonte do mar, parece um dia de tanta plataforma, cara. E aonde tem uma plataforma, tem um pesqueiro do pescador. Plataforma não se coloca em qualquer lugar. Quando se coloca, ele expulsa a gente dos 500 metros de exclusão. Se você for multiplicar 500 metros de exclusão, vai dar mais de 2 mil metros de distância. E aí você perdeu o local de pesca. Se você conhece, eu não sei nem de dizer quantas plataformas existem no mar. Não sei se tem 10 mil, 20 mil, mas tem plataforma no mar todo. E aí isso está acabando com a gente, porque não é só a plataforma. Aí é o descarte de água. Tipo, você imagina as empresas de petróleo descartando água na Petrobras 24 horas, tirando água fria, jogando água quente. Tá bem, o mais gigante, um dia só, mas imagina, durante 20 anos, 10 mil plataformas fazendo a mesma coisa. Trocando, porque tem que trocar de água, né? De calor, né? Aí joga aquela água, já vai uma água morta. Depois descarta a comida debaixo das plataformas que o peixe fica viciado ali, né? Já tem um atrativo natural, mas a comida, entendeu? Depois é tudo isso. Você tem uma ideia? Eu vou entrar um pouco nesse assunto, não tem problema, que eu já disse isso dentro da Petrobras, do Ibama. A Petrobras hoje ela tem um lixão, não tenha medo de colocar, eu tenho prova de tudo isso, tá? Ela tem 15 campos de futebol a 2 mil metros de profundidade. O lixão da Petrobras é autorizado pelo Ibama. Ali o que está ali dentro? Ancorar, que não acaba mais, que eles não trazem. A Petrobras troca tudo, quando vê que tem alguma coisa que vai dar ruim, eles já estão trocando, né, o equipamento. Tubulação, toneladas, imagina aquilo tudo no fundo, o resíduo que solta. Aonde que fica isso? Ah, fica aqui a 2 mil metros de profundidade. São 15 campos de futebol. Você tem uma ideia? Aqui na frente de Búzios? Tá bem longe, não. Tá bem longe. É profundidade de 2 mil metros, vai, nós estamos falando aí de 50... 100, não sei nem como dizer em milha. Vamos falar aí de 200 milhas, 250 milhas. É longe, não é perto. Mas tá lá no fundo. Né? O mar traz, o mar, a água vai, a água vem, a corrente. Isso qualquer hora chega na praia. Chega o resíduo, chega a ferrugem, o peixe... Imagina o peixe que está ali se alimentando daquilo. Né? Ou se fizesse um teste nos peixes que pesca de baixo da plataforma, eu acho que ninguém comeria. Você imaginou aquelas, todos aqueles pés lá no fundo, com ferrugem,
com produto. Tu acha que aqueles peixes não absorvem aquilo ali? Na carne? Claro que sim, pô. É você botar um produto no campo e deixar o boi pastar. Entendeu? Então a pesca tem esse problema da pesca. Depois, na parte terra, mais terra, tem um problema do esgoto, né? Que espalha pela praia, e quando espalha pela praia, vai espalhar pelo mar. Então tudo isso está dificultando a pesca, está acabando com a pesca. Né? E aí ninguém quer mais ir. Aí tem a dificuldade depois da venda do pescado, né? Que aí o cara, você vai lá, sofre para matar um peixe, quando chega na praia, o cara quer pagar seu peixe a R$1 e quer vender por R$50 para você. Então, tá tudo na contramão, a gente, na verdade, a gente não tem valor. Não dão valor pra gente, nem pra nossa pesca. Eu saí agora essa semana, eu fui a 40 e poucas milhas, são 5 horas pra ir, 5 horas pra voltar. Meu barco tem 8 metros. Gastei R$300 de óleo diesel. Pra gente já é caro. Um óleo diesel tá quase R$7, 6 e pouco. Qualquer dia desse, nós vamos ter que comprar peixe na peixaria ou vir no aquário. Porque a gente não vai conseguir bancar. Não temos incentivo. Tem restaurante músico que compra peixe fora. A maioria do restaurante de Búzios compra peixe de fora, Raul. É, eu não tenho, meu problema em Búzios é que não tenho medo de falar. Não tenho medo de processo, tá? Sei o que eu falo, domino minha falação. A gente tenta vender produto para peixaria de Manguinho há anos. Eu mesmo fiz contato com eles assim que eu entrei na colônia, para que comprasse nossos peixes. Qualquer tipo de peixe. Não peixe ruim de verdade, mas, por exemplo, um peixe mais barato, um peixe mais simples. Aqui, o que é um peixe mais simples? Você compra a pescadinha, o olho de cão, o marimbá, o parguinho, assim. Esse peixe dá condições das pessoas mais pobres da periferia poder comprar um peixe. Tem gente que não pode ter um peixe para comer. Tem gente que vive em Búzios há 30 anos e nunca comeu um peixe. Porque não tem, a não ser que ganhe da gente. Porque tu chega ali na peixaria de Manguinho, você não encontra um peixe barato. Porque eles não compram o nosso peixe. Quer dizer, todo peixe que o pessoal de Búzios come ali, que o turista come ali, é peixe de fora. O que é um peixe de fora para tu comer, Raul? É um peixe que já passou pelo primeiro freezer, passou pelo segundo, chegou no terceiro em Búzios. Que nutrientes esse peixe tem? Agora o nosso peixe que vem do mar fresquinho, né? Não compram. Por quê? Porque é só comprar peixe de primeira. Né? Badés. Badés nós não temos mais abundância, mas nós temos muito caçãozinho, nós temos muito pargo, nós temos muito olicão, nós temos muito amarelo, que são peixes bons, são peixes maravilhosos. Mas eles não compram. Quando não compra, a pessoa mais humilde também não pode comprar um peixe para comer. Você não vai pagar um badé de R$30 o quilo para comer. Nem todo mundo pode, ou R$40 o quilo. Por exemplo, eu vendi lula a R$25 o quilo. A peixaria vende lula a R$60 o quilo. E na hora que quer comprar da gente, quer pagar R$15 o quilo. Não quer saber se a gente botou disso, se a gente levou comida, se a gente... Então, cara, tudo isso faz o pescador vir para casa. Faz o pescador desanimar de ir pro mar. Né? Porque é muito sofrido o mar, é muito cansativo, é sofrido, é cansativo, é perigoso. A gente vai pro mar e não sabe se vai voltar para casa. Você tem uma ideia, né? Ontem, eu nunca vi uma baleia, a mãe e o filhote, 9 horas da noite, a gente lá no meio do mar, estava a 62 metros de profundidade, a baleia bagunçou com a gente, eu nunca vi daquilo. Você tem uma ideia, eu tô no mar desde criança, hein? Eu acendi as luzes do barco toda, comecei a bater no barco, para que ela saísse. Ela ficou meia hora passando por baixo da gente, rodando do lado da gente. Eu nunca vi a baleia fazer aquilo. Por quê? Não sei se é porque o filhote era pequeno. Eu chamei meu companheiro, eu que estava na beirada do barco, vim pro meio do barco. Falei, se ela bater aqui, eu tô agarrado. Porque a orca, ela é muito inteligente. Mas a jubá, ela é meia doida. Ela é meia maluca. E meu medo é só ela bater, porque o meu barco tem 8 metros. Ela tem 15, ou 10, ou 13. Bateu, foi pro fundo. E ontem, eu fiquei apavorado com a baleia. Ela fazia as bolhas debaixo do barco, meu sonar, né? Marcava ela ali passando toda e rodava e gritava e vinha. Aí eu chamei o cara que tava comigo, o Vaval, falei, Vaval, não é normal a baleia 9 horas da noite tá fazendo isso com a gente aqui não, doido. Já tô apavorado, vamos embora daqui. Ele falou, não, se ela continuar eu vou tirar o barco. Porque eu não vou ficar aqui, ela dá uma controlada já era. Nunca mais volto. Então, é uma série de coisas que tá, não a baleia, tá? Que é natural dela, tá trazendo a gente pra terra. Porque... a pesca caiu, eu digo a você que a pesca caiu no Brasil 60%, tá? Hoje para pescar mais peixe tu tem que ir no meio do mar. E nós não estamos querendo mais no meio do mar, porque do meio do mar já veio nossos pais, né? Nós estamos querendo pescar um pouco mais em terra, né? Mas aí em terra também já não tem quase nada. Aí nós estamos encarando para eu, que não dependo tanto da pesca, mas adoro, sou apaixonado pela pesca. Estou indo a 40, 50 milhas com um barquinho de 8 metros. É chão. São 5 horas e meia de mar adentro. Chão não, é mar. É mar, é água. Entendeu? Então, cara.